Fala galerinha que assiste nosso canal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui trazer para vocês um conteúdo diferente. Eu vim ensinar para vocês como germinar, plantar, né, o ipê rosa. Eu vou fazer esse procedimento a partir da semente, é isso mesmo, galera, a partir da semente. Vou ensinar para vocês o passo a passo do início ao fim. Fique com a gente. Bom, para fazer esse procedimento, vamos precisar de poucos ingredientes. São coisas básicas, coisas simples. Vamos precisar de um pratinho de isopor, aquele baixinho, tá vendo? Deve ter 1 centímetro de altura. Pode ser menor, né? Vai depender da quantidade de semente que vocês tenham. Vamos precisar das sementes. Esse pacotinho meu está bem cheio, né? Vamos precisar de 2 folhas de papel toalha. E vamos precisar de um pouquinho de água, pode ser um copinho. E vamos iniciar o procedimento aqui. Eu vou ensinar para vocês o passo a passo, do início ao fim. Fique com a gente mais uma vez, galerinha. Vamos lá, galerinha. Para começarmos o procedimento, vamos precisar iniciar com a bandejinha de isopor. Vamos iniciar com a bandejinha de isopor e vamos pegar uma folha do papel toalha, uma folhinha do papel toalha, e vamos colocar dentro da bandejinha. Em seguida, vamos umidificar esse papel toalha. Já modifiquei um pouco ele. Pronto, já modifiquei um pouco ele. Em seguida, vamos pegar nossas sementes. Vamos pegar nossas sementinhas. Vamos pegar nossas sementinhas. Vou pegar um pouco aqui e vou fazendo aos poucos. Lembrando, galerinha, que essas sementes não podem ser arrancadas à força dos pés de ipê, entendeu? Tem que esperar elas caírem por si só. Elas têm que cair por conta própria do pé, daquelas vagenzinhas que tem no pé de ipê, sabe? Elas têm que cair por si só lá, não pode tirar à força. E você vai espalhando suas sementinhas aqui, onde você umidificou. Espalhar, vamos espalhar, aqui tem duas, parece que tem duas, né? Ah, não, é uma só, semente grande. Esse é o ipê rosa, galerinha. Vamos espalhar. Vou pegar mais um pouquinho. Eu tenho um pacotinho aqui bem cheio. Não sei se dá para vocês verem aí. Vou colocar mais um pouquinho. Mais aqui. Aí vocês espalhem de acordo com a forma que vocês quiserem. Coloquem a quantidade de semente que vocês quiserem também. Pronto, galerinha. Acho que já é o suficiente. Colocar mais um aqui, não me contentei. Mais um aqui, acho que já é o suficiente. Mais um. Aí, feito isso, não sei se vocês estão vendo aí, estão bem espalhadinhos, estão vendo? Ó. Estão todas bem espalhadinhas. Agora vai entrar aqui. Feito isso, vocês já espalharam as sementes de vocês, estão todas bem espalhadinhas.
em cima do papel toalha. Feito isso, agora vai entrar a segunda parte, é o próximo papel toalha. E vocês irão encobrir essas sementes. Vamos encobrir elas. E novamente virar a água. Novamente virar a água. Ó. Mas aí para que, Well, esse papel? Para que esse papel em cima da semente? É o seguinte, a semente de pê, ela é muito leve. E para estar facilitando essa germinação, ela tem que ficar submersa na água. Se não tivesse papel, elas flutuarão. Então, o que que acontece? Eu coloquei esse papel, tanto por baixo quanto por cima. E aqui vamos nós, ó. Agora a gente vai e enche essa bandeja até em cima de água. Vamos enchendo, enchendo, enchendo. Vamos encher ela até em cima, até encobrir todas as sementes. Feito isso, galerinha, encobriu a bandejinha toda. Vamos deixar essa bandeja por 48 horas aí, entendeu? 48 horas já é o suficiente. A germinação ocorrerá nisso. Isso aqui é para estar facilitando a germinação das sementes. Vamos deixar elas aqui em descanso de 48 horas e depois eu retorno para vocês com o resultado e o próximo passo. Tá bom, galerinha? Fala galerinha, retornei aqui com a minha experiência 48 horas depois e vou ver como ficaram aqui as nossas sementinhas do ipê rosa. Anteriormente eu já havia mencionado para vocês que as sementinhas deveriam ficar em descanso nessa bandejinha com água por 48 horas, né? Então já se findaram as 48 horas, estamos aqui. Eu vou retirar essa primeira camada de papel e vou dar uma olhada como estão nossas sementes. Vou tentar tirar sem danificá-las. Tirar devagarzinho. Parece que não vai ser tão fácil para tirar, não, mas vamos ver. Só quero tirar a camada de cima, galera. Aí, agora foi, hein? Vamos ver como se encontram nossas sementes. Ver se eu consigo tirar sem danificar as sementes. São sementes bem frágeis, galera. Tem que tirar com carinho. Com carinho. Cuidado aqui. Agora, galerinha, eu terei que passar para um outro recipiente. Terei que passar para um outro recipiente já com a terra, né? E eu farei esse processo agora. Eu vou passar as sementes para essa bandejinha aqui, esse prato.
Antes de fazer o plantio aqui, eu fiz vários furinhos, tá vendo? Peguei um prego, esquentei, fiz vários furinhos, né? Para a água não ficar presa aqui, né? Para ter a vazão da água, né? Então vamos lá. Eu vou usar novamente um guardanapo para colocar aqui no fundo, porque os furinhos são bem grandes. E com esse papel aqui eu vou evitar que a terra saia toda pelos buraquinhos, entendeu? Vou colocar aqui. Só onde tem os furos mesmo. Pronto. Pronto. Ali já está preparada a vasilhinha. E eu comprei aqui um pacote de terra preta, terra tratada. Ela tem uma função de manutenção, plantio e manutenção de plantas ornamentais, frutíferas e hortaliças e gramas. Vê se dá para vocês lerem. Não sei se vai focar, ó. Aí, tá vendo? É essa que eu vou usar. É essa terrinha que eu vou usar. Vou tirar isso daqui para não me atrapalhar. Vou pegar um pouquinho da terra. Ela já é uma terra tratada, mas vocês podem fazer com a terra que vocês tiverem. Vou pegar essa terra com a ajuda de uma pazinha. Que aí eu vou controlando aqui a quantidade que eu quero. Vou espalhar aqui. Espalhar bem. Cavaquinho de grama aqui. E assim nós vamos. Mais uma pazinha aqui. Pronto. Não vou encher muito porque eu tenho que colocar uma camada de areia de terra. Eu tenho que colocar uma camada de areia de terra por cima das sementes, entendeu? Cerca de 1 centímetro de terra por cima das sementes. Então vamos lá, vou pegar aqui a bandejinha. Já ficou bastante água aqui. Eu retirei o excesso de água daqui para não me atrapalhar. Mas não saiu tudo. E agora, cuidadosamente, eu vou espalhar elas aqui, ó. Cuidadosamente.
essa também. Pronto, galera. Prontíssimo. Vamos lá, feito isso, agora eu vou encobrir elas com cerca de 1 centímetro de terra. Lembrando que vocês podem estar fazendo isso com a terra que vocês têm em casa. Eu optei pela terra já comprada, porque já é uma terra preparada, entendeu? Então eu optei por ela. Mas vocês não precisam comprar a terra, já que vocês têm uma terra em casa. Vocês têm a terra em casa, então não precisa comprar. Pronto, cerca de 1 centímetro de terra, ou mais um pouquinho, não tem problema. Agora vamos aguardar, galerinha, essa terra absorver essa água que eu joguei e depois eu trago para vocês os resultados. Lembrando, galerinha, não deixe de se inscrever no canal para estar acompanhando todo o nosso trabalho de perto. Vocês se inscrevendo estarão me ajudando e também receberão notificações. Ative o sininho para receber a notificação para quando eu lançar a continuação do plantio do pezinho de IP. Vocês recebam a notificação e verão como será o resultado do nosso plantio aqui, da nossa germinação do IP rosa. Aguardem a gente por mais conteúdos. Fique com a gente. Um abraço. Fala, galerinha! Voltei aqui com o resultado para vocês. O resultado de nossa experiência aqui. Nossas mudinhas do IP rosa, né? E aqui tá o resultado, belíssimo resultado. Estamos aqui com várias sementes eclodindo da terra aqui, ó. A germinação está sendo concluída. Temos muitas mudinhas saindo da terra ainda. Então, a coisa mais linda de todas. Isso aqui já soltou até uma folha bem grande, tá vendo? Olha só, deixa eu focar nessa folhinha aqui, cadê? Essa folhinha aqui tá a coisa mais linda de todas. E aqui tá o resultado, galerinha. Hoje é dia 17 e o plantio foi feito no dia 30, né? A parte inicial ali foi feita no dia 30 de outubro e no dia 1º, 48 horas depois, no dia 1º, eu passei as sementes para a terra, né, como vocês viram anteriormente aí no vídeo. E hoje é dia 17, ou seja, tecnicamente vou começar a contar a partir do dia 1º, né? São 17 dias depois, hoje é dia 17. Está aí, ó, as nossas mudinhas estão eclodindo da terra. Ainda tem muitas mudinhas ainda saindo da terra, entendeu? Muitas mudinhas ainda, ó. Estão as coisas
mais lindas de todas, ó. Tudo saindo da terra. Não sei se vocês estão conseguindo ver direitinho. Algumas já saíram. Algumas mais adiantadas, outras mais atrasadas. E assim vai. Essa aqui está enorme. Olha ali, ó. Olha o tamanho daquela folha. Essa folhinha aqui. Coisa mais linda. Enorme, né? Tem outra ali soltando uma brotaçãozinha, que é essa aqui, ó. O brotinho dela tá enorme também. Essa aqui. E as demais estão soltando. Essa região aqui também tem várias sementinhas aqui que ainda não eclodiram. A terra chega e tá levantando. Não sei se vocês perceberam. A terra tá levantando de tão forte que elas estão vindo. Então esse é o resultado 17 dias depois. E futuramente, quando elas estiverem maior, eu trago para vocês aqui novamente um vídeo mostrando como elas estão. Quando todas estiverem já prontas, já para troca de vaso, né? Para separação. Eu vou estar trazendo para vocês aqui o resultado e mostro. É só vocês nos acompanharem aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, né? Para vocês estarem acompanhando esse resultado. Se inscreva aí, galerinha. Deixe um like aí no vídeo. Comentem qualquer dúvida que vocês tiverem. A dúvida que vocês tiverem, pode perguntar aí nas mensagens aí embaixo. Comentem aí. Que eu estarei respondendo a vocês. Tudo que vocês precisarem aí para estar efetuando esse plantio aqui. A germinação da semente do ipê rosa. E aqui está 17 dias depois. Acompanhe a gente aí, brevemente eu trarei mais resultados para vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um abraço.